Hoje eu vou fazer a maior rampa do GTA. Olha só, galera, vai começar em 3, 2, 1. Gente, essa rampa, ela vai cortar todo o mapa do GTA. Esta aqui é a maior que eu já fiz na vida. Mano, o DG, que fez essa corrida aqui, ele passou dos limites. Olha que carro verde bonito, aquele verde ali, pessoal. Galera, essa rampa, ela vai cortar, ó. Olha só onde que a gente tá começando. Filha da mãe, não me bata, não. A gente começou, tipo, aqui no Maze, no Mount Hilliard, né? Estamos no Mount Hilliard. E, cara, a gente vai cortar todo o mapa, velho. Caraca, irmão. De ponta a ponta, velho. Essa daqui tá sensacional, velho. Essa rampa aqui é daquelas que eu sempre sonhei. O DG, inclusive, falou, Lipão, essa rampa aqui é aquela que você sempre sonhou em fazer. E vocês têm noção que se eu errar aqui... A gente volta desde o início, porque não tem checkpoint. Eu tô muito com vontade de dar, tipo, um voo. Mas é bom tomar... Cuidado! Ah, moleque, quase que eu caí. E, gente, é muito importante deixar o joinha. Mano, eu sei que tem muita gente que sai do vídeo sem deixar o like. Pessoal, ó. Deixa o soco aí no like, família. Por favor, vamos fortalecer? Tô tentando... E na manha, né, gente? Na manha. Que vai ter muito desafio ainda. Meu Deus, a gente já tá há 2 minutos andando. Vamos ver quantos minutos que vai ser de mega rampa. A gente já tá há 2 minutos andando e a gente não chegou nem na placa de Vinewood ainda. Ah, moleque! Pega essa manobra que eu lancei. Tamo em segundão já. Eu acho que o primeiro colocado acabou caindo. Bem provável que isso tenha acontecido. Olha, é, eu dou uma... Eu sou meio ousado no GTA. Nossa, o maluco foi mais usado ainda, passou por cima. Caraca, olha isso, mano. É a rampa mais infinita. É a rampa mais infinita do GTA, velho. Tem como não, paizão. Esquece, esquece, esquece. Olha isso. Mano. Olha isso daqui. Oh, galera, olha isso daqui, ó. Mano, a gente cortou o mapa do GTA. Ao todo são 14 checkpoints. Vai ter alguns outros desafios também. É melhor eu ficar um pouco mais pra trás aqui, mas depois alcançar a galera do que vacilar. Ainda mais agora que já é o final, né? Filha da mãe, velho. Vai tomar banho, velho. Eu vou quebrar tudo. 2000 anos depois. Meu Deus do céu. Até a gangue ficou triste, galera. E agora a gente vai fazer a relargada. E aí, galera? E aí, galera? Vamos nessa? Relargada? Foi! Mano, eu amo vocês. Vocês são sensacionais. Olha, no mapa, a gente acabou de fazer a relargada, porque a galera ficou com dó de mim também. Gangue, sensacional, hein? Um salve especial pra todos vocês. Não, eu ainda falei. Já pensou cair? E vou lá e caio. Que merda, velho. Mano, a maior rampa do GTA, levei 14 minutos pra cruzar, velho, de novo. E agora a gangue tá aqui. Meu Deus do céu. A gente vai cruzar agora nesse negócio do equilíbrio aqui, pessoal, curvadinho. Olha, que coisinha, velho, bonitinha, isso daqui. Eita, o DG deixou o negócio lentão, né, velho? Deixou, né, DGD? DG. Deixou o negócio lentão, né, papai? Aí, dá-lhe que dole. O negócio é não ter medo do negócio. Vai, vai, vai. Olha, essa corrida aqui vai entrar no Guinness Book. É que a gente tá com a Moto Tron. A Moto Tron é muito boa. A Moto Tronzita. É, galera, às vezes dá vontade de xingar, velho. Quase, hein, papai?
Pô, bem na quininha é sacanagem, né, velho? Aí, mas passei. Ah, moleque, tô no pódio! Ok. Beleza. Travei aqui. Tô em primeirão já. Oh, que curvinha danada, velho. Aí, ó. Perfect. Perfeito. Aqui, ó. Perfeito, gente. Ó. Perfeitinho. Passei. Agora a gente pega essa chimbica velha aqui, essa caminhonete. Que já sei que andar com ela na neve vai ser um desafio bem tenso. Mano, ainda bem que não teve a volta daquela mega rampa. Se tivesse a volta daquela mega rampa... Nossa... Fica bem bolado. Aqui. Aê! Dali! É o John e o Berzinho que estão lá mitando uma posição massa, primeiro e segundão. Mas eu também tô numa posição bem legal. Pô, será que a gente vai... fazer mega rampa de novo, velho? Não, acho que não, né? Ó, mas aqui a gente consegue ter uma visão da mega rampa. Olha isso, gente, cortando todo o mapa. Foi uma das coisas mais insanas que eu já fiz. Isso aqui é uma das coisas que eu mais pedia pra fazer aqui no GTA. Nossa, que insanidade de rampa. Nossa. O DG, mano... É muito insano. Vai. Pegamos aqui o XA21, que eu tenho que reformar ele ainda, ó, né? Ai, pai, para. Vamos lá, ó. Nitro, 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 nitro. Vamos lá, pegar os nitrinhos aqui, ó. Ai, bati no pau, velho. Pô, tem bastante gente aqui. Que bom ver que a galera tá mitando. Coisa, velho. É, mano. Se eu não encaixar dentro do arco, dá ruim. A galera tá tentando passar, ó. Ninguém consegue. Primeira pessoa, talvez, ó. A gente consegue ficar mais reto. É, ó. Primeira pessoa é o fluxo. Não consegue, né? Só que ali eu tinha que ter ido mais... Seguir aqui em linha reta... Aqui, ó. Vai, primeira pessoa de novo. Vou manter bem no meio, bem alinhado. Pelo amor de Deus, velho. Ai, mano, isso aqui é tenso, galera. Carro tunado. Eu já fiz o vídeo de comparação, né? O carro tunado, ele não pega tanto impulso como um carro não tunado. Ele é mais pesado. Bom, já fiz, né? Ah, ele, mas tu chegou. Sim, eu chego aqui às vezes, mas é muito mais difícil. Carro tunado não presta, velho. Pra quem faz corrida sabe que não presta. Errou! Impressionante, galera. Impressionante, velho. Eu tô há mais de 10 minutos nessa parte. Impressionante como que o XA21 tunado não passa. E tem gente que o tunado passa. É impressionante, velho, como que o GTA tem dessas. Não, a galera aqui no Discord tem gente indignada também. Mano, impressionante, velho.
E olha que eu tento inclinar essa merda ainda. Céu. Tive que me virar nos 30 aqui, ó. Vai. Meu Deus do céu, velho. Que corrida fantástica. E agora, tem que fazer o que aqui, família? É. Pô, mas aqui o bagulho aqui é impossível, né, mano? Cara, o meu carro tunado me trollou, mané. E aqui, tem que fazer o quê, velho? A galera falou pra mim que passou pelo meio do tubo. Vou tentar passar pelo meio do tubo também, tá? Meu carro tá tunado. A galera tá com o carro não tunado. Aí ajuda. Tá, vamos tá aí pelo meio aqui então. Boa, passei. Yes! Boa, clã! Passei pelo meio, hein? Ah, moleque! A galerinha tá lá. Mano, carro tunado, família. As primeiras vezes eu passei, mas as segundas vezes já não. É muito na sorte. Tipo, o GTA é impressionante, velho. Impressionante. Mas só o fato de eu terminar essa challenge... Olha o tamanho dessa rampa. Aí, comenta aí. Você já tinha visto uma rampa maior do que essa? Eu vou trollar, galera. Vou passar em frente de todo mundo. Dá dó, dá... Mas lasque. Olha, tamo junto, hein, tropa. Jonathan, o DGzinho aí. E o Noob Dark. Valeu, gente. E aí, família? Tô com o carro tunado, velho. Será que vai ser o problema passar aqui de novo? Ai, mano, meu carro fica fazendo curva... Mano, que merda de XA21, velho. Ele perde totalmente a velocidade, brother. Eu já tinha... É que, velho, não pensei que fosse um Jumping Planet desses. Tipo uma corrida de salto. Se eu soubesse, não teria pego tunado. Ó. É, galera, talvez não consiga nem terminar essa corrida porque o meu carro trollou, velho. O carro buga, não tem velocidade pra chegar na rampa, ó. Vocês vê que dá uma curvada? Olha isso, meu carro perde velo. Ó, vocês viram isso? Perde velocidade nessa merda. Gente, eu não sei o que fazer. O meu carro não pega velocidade. Olha isso, eu não sei o que fazer, velho. Ó. Não pega a velocidade por conta do para-choque. É, não deu. É, mas é as últimas duas rampas. Pior que isso aqui não é difícil, galera. Isso aqui é mó fácil. O Uriel já desistiu. A galera aqui no Discord tá falando que vai desistir. O carro tunado, ó, bugou. Vamos lá. Às vezes ele não buga, ó. Aqui ele pegou mais velo, ó. Mas não dá. Tem esse para-choque no carro tunado. Não é desculpa, tá, galera? Vocês aí que... Joga um GTA tão ligado. Só que a gente não sabia que isso ia acontecer. Uou! Olha eu passando aqui, galera. Ó, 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 aqui, ó. Pessoal, que corrida, velho, fenomenal. Meu carro me trollou, velho. Acontece. Ó, mas fica mais uma lição. Carro tunado quando é desafio assim, não adianta. Mas, ó, fiquem ligados no canal aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Qual que foi o momento da corrida que você mais curtiu? Comenta aqui pra mim. E, ó, daqui a alguns dias eu vi uma novidade fantástica. Fiquem ligados no canal aí. O que, que vocês acham que vai ser? Hã? Comenta aí. Até a próxima, foi. E tchau, tchau, família.